Fala, professor Mestre Fernando Tererê. Gostaria de mandar um abraço aí e, acima de tudo, agradecer por tudo que você faz pela comunidade jiu-jitsu, né, com seu projeto social, tudo que você fez com as suas lutas, com o seu entusiasmo. E agradecer por tudo que, pelos ensinamentos que tive com você na época de 2003, 2004. Tá bom? Um grande abraço aí. Força. Fernando Tererê. Tererê. André Galvão, seu pupilo. Boas. Fala, Fernando. Fernando Tererê. É um prazer, Fernando, poder falar de você. Dizer o quanto você é especial pra gente. Principalmente o Tererê. Que marcou aí anos e anos aí dos campeonatos em Tijuca. Então, Tererê, te amo. Você mora no nosso coração. Você é uma lenda. Me trouxe muito por você, cara. Tamo junto. Valeu. Nós. Tererê, cadê você, meu irmão? Eu quero que você saiba que eu tô morrendo de saudade de você, meu velho. E saiba que onde quer que eu vá, cada vez que eu entro no tatame pra lutar, pra dar aula, eu sempre me espelho em você, pois eu tenho você como meu mestre. Você foi o cara que me colocou no jiu-jitsu. Sou muito grato por isso. E olha aqui, ó. Tá vendo isso aqui? Ó. Também faço parte disso. Onde quer que eu vá, vou representar você e a nossa comunidade Morro do Cantagalo até morrer. Um abraço, irmão. Fica com Deus. Te amo.